Olha lá, gente. E vem chegando caminhonete. Ali é o fim da linha. Placa Venda Nova do Imigrante, divisa. E aqui essa subida aqui, subida para arrebentar no meio das nuvens. É isso que chega Rosiane Minetti. Queimando as energias aí. Olha lá, fala um oi pra nós aí. Passa direto. Oi. Olha lá a altura. Lá é o final da reta. Final da grande subida. Dali em diante é só descida e Venda Nova do Imigrante. Tudo nublado. Estamos no meio de uma grande nuvem. E lá se vai, Rosiane.